Hello, my friends and students. How are you today? Hoje a gente vai estudar a letra da música Linger, da banda The Cranberries. Essa banda irlandesa que está aparecendo aqui do lado. Eu já fiz um vídeo deles, da música Zombie. Eu vou deixar no final, depois em algum card aqui no final do vídeo, se você gostar dessa música e quiser aprender a letra também. A música Linger, ela traz assim tons de romantismo exagerado, uma situação em que a pessoa está sendo, eu acho que até que maltratada pela pessoa amada, né? Então eu já quero avisar, se você tiver algum gatilho, talvez seja legal ficar só com a melodia mesmo. Mas se você gostar da música, bora aprender a letra, porque daí você vai apreciar a melodia e saber o que que ela tá dizendo, né? Que isso é o mais importante. Bora lá, let's get started. Aqui a pessoa tá meio que implorando, né? If, quer dizer se. Se você, if you could return, se você pudesse, esse could é o passado de can e indica possibilidade. Se houvesse a possibilidade de você return, de você retornar, de você voltar, alguém que talvez perdeu uma pessoa querida, um relacionamento, mas quer voltar. Se você pudesse voltar, don't let it burn. Burn quer dizer queimar. Mas é que é um sentido assim, não deixe que se acabe. Acabe o quê? O relacionamento, né? Don't let it burn. Don't let it fade. Fade é quando a gente está assistindo o filme, chega lá no finalzinho e acaba, né? Aparece aqueles créditos. Ou você está assistindo, ó. Você está ouvindo uma música. Antigamente tinha isso, você escutava a música quando estava acabando, ficava diminuindo ali, né? O som até acabar. Esse é o fade. Fade quer dizer encerrar, se encerrar. Não deixe acabar tudo. Don't let it fade. Depois a gente tem essa parte aqui que a pessoa fala: I'm sure I'm not being rude. Eu tenho certeza. Sure quer dizer quando você está certo de alguma coisa. Eu estou certo, eu tenho certeza. Eu tenho certeza de que eu não estou sendo mal educado, rude, grosseiro, grosso. Tenho certeza que eu não estou sendo rude, não estou sendo grosso. I'm sure I'm not being rude. No azulzinho, but, esse but quer dizer mas. But it's, junta o but mais o it's. But it's just your attitude. Somente a sua atitude, your attitude. O que que tem essa atitude da pessoa? Staring me apart. A sua atitude está acabando comigo, está me destruindo. Tear. Tear quer dizer rasgar. It's ruining every day. Ruin quer dizer que tá arruinando, tá acabando com tudo. A sua atitude está sendo uma atitude ruim. I'm sure I'm not being rude, but it's just your attitude. Staring me apart. It's ruining every day. I'm sure I've been rude. It is just your attitude. It's tearing me apart. It's raining every day. Depois a gente tem o verbo aqui, I swore. Swore quer dizer eu jurei, passado de swear. Tem uma música que fala, I swear, na na na. eu juro, né? Que até o Leonardo fez uma versão em português, I swear. E aqui ela fala, I swore, quer dizer, o passado. Eu jurei. O que que eu jurei? Eu prometi. I swore I would be true. Eu jurei que eu seria, esse would, é tudo que é hipotético. Eu seria, eu faria, eu viajaria e por aí vai. I would be true. Eu seria verdadeiro. True, quer dizer, verdade. Eu ia falar a verdade. Eu falaria a verdade. E aí no azulzinho ela reclama, ela ou ele, né? And honey, honey quer dizer amor, amorzinho, querido, querida, para pessoas que a gente gosta. Honey, so did you. Eu jurei que eu seria verdadeiro, mas você também fez isso. So é uma expressão que a gente forma. Nós temos a palavra so, mais o auxiliar do ou does ou did, ou verbo to be, enfim, e mais a pessoa. E depois ela questiona aqui, so why? Why, porquê da pergunta? Why were you holding her hand?
Por que que você estava, esse were, passado do verbo to be, né? Você estava holding her hand, estava segurando a mão dela. Por que que você estava segurando a mão dela? É uma pessoa ciumenta, né? Ou então talvez ela presenciou uma situação ali que encontrou o amado ou amada segurando a mão de outra pessoa aí, né? I swore I would be true. And honey, so did you. So why were you holding her hand? E na sequência ela vai dizer, Is that the way we stand? É assim que a gente fica? É assim que nós ficamos? É dessa forma? Is that the way? The way quer dizer o jeito, a maneira, a forma. É dessa forma que a gente fica? Uma outra pergunta aqui no azulzinho. Were you lying all the time? Lie é o verbo mentir. Você estava mentindo o tempo todo? Were you lying all the time? Was it just a game to you? Was it just a game to you? Era só uma brincadeira para você? Era só um jogo para você? Depois aqui a gente tem o refrão. O refrão dessa música ele é bem assim romântico, é romântico ao extremo, né? Olha o que que ela vai dizer aqui, ó. But I'm in so deep. Deep quer dizer profundo, profundamente. I'm in quer dizer eu estou dentro, eu estou dentro dessa relação. Eu estou envolvida, envolvido. Tão Eu tô de cabeça nessa relação. I'm in so deep. E no azulzinho ela vai dizer, You know, I'm such a fool for you. I'm, verbo to be, né? I'm a fool. Fool significa tolo. Significa alguém que é bobo, sabe? Tá tão apaixonado por essa pessoa, tá tão apaixonada que ficou bobo, ficou besta, ficou, né? I'm such a fool for you. Ela tá dizendo, eu sou louca por você. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Você me tem. Esse got a gente tem uma proximidade do got com o have. Muitas vezes a gente fala you got, querendo dizer you have. Então ali ele tá dizendo, ó, você me tem. You got me wrapped. Literalmente falando, embrulhado, wrapped, around, quer dizer, em volta do seu dedo. Mas o que que isso significa em português? Você me tem na palma da sua mão. You got me wrapped around your finger. Tem uma música do Luan Santana que ele vai dizer, é só você fazer assim que eu volto. Eu acho que tem uma certa proximidade de sentido, né? Você faz é assim, eu volto. Então, ali ele está dizendo, você tem, me tem no seu dedo, quer dizer, só você estalar os dedos que eu sou de você. But I'm in so deep. E para rimar com finger, tem a palavra linger, que quer dizer demorar, prorrogar. Procrastinar. Você tem que demorar, você tem que procrastinar, você tem que demorar tanto. Do you have to let it linger? E depois vai repetir, né? Do you have to let it linger? Olha o que ela diz na continuidade da música. Oh, I thought the world of you. Eu achei o mundo de você. Eu achava você o máximo. Oh, I thought the world of you. I thought. O que é thought? Passado de think. Think é o verbo pensar. E a gente usa o think para dar opiniões, por exemplo. Aí eu acho não sei o que, não sei o quê. Como é que você fala isso? I think, nananã. Quer dizer que você está dando opinião. Aqui ela está dizendo que ela pensava, qual era a opinião dela. I thought nothing could go wrong. Eu achei ou eu achava que nada podia dar errado. But I was wrong. Mas eu estava errada. Wrong. Contrário de right. Right quer dizer certo. Wrong quer dizer errado. Eu achei que nada pudesse dar errado no nosso relacionamento, na nossa relação. Mas eu estava errada. But I was wrong. I was wrong. E aí ela faz mais um pedido aqui, né? Ó, If you could get by. Se você pudesse agir, se você pudesse estar numa condição, né? Trying not to lie. Se você tentando, try, é o verbo tentar. Tentar o quê? Tentar não mentir.
tá diante de uma pessoa mentirosa. Se você pudesse não ser tão mentiroso, não mentir, o que, que ela vai dizer ali, ó? Things, as coisas, things wouldn't be so confused. As coisas não seriam tão confusas. And I wouldn't feel so used. Eu não sentiria tão usada, tão usado. Na verdade é abusado, né? Porque essa pessoa tá sendo abusada aqui por alguém que é mentiroso, que é mentirosa, que não age de maneira certa com ela. Mas aí ela vai dizer, but you always really knew. Mas você sempre soube, knew, passado de know. You always really knew, I just wanna be with you. Você sempre soube que eu só quero estar com você. I want to, eu quero. I just want to. Quando você pega want to, né? Você junta esse want mais o to, fica wanna. I just wanna be with you. O que eu mais gosto nessa música, que mais me chama assim, que eu aprecio mais, é a voz da Dolores, né? Da finada cantora, que infelizmente já faleceu há um tempinho atrás. Ela tinha uma rouquidão assim na voz. E quando ela fala you know, uma característica da voz dela que dava uma certa rouquidão, que deixava bonitinho essa parte. Essa é a parte que eu mais gosto. O que, que você acha dessa música? Fala pra mim qual que é a sua opinião sobre ela. Eu vou deixar aqui do lado a música Mamma Mia do grupo ABBA. E aqui embaixo eu vou deixar uma música também que é de uma cantora. Eu vou deixar o vídeo da Suzanne Vega, a música Luca. My name is Luca. I live on the second floor. Vou deixar aqui, né, o videozinho de baixo. E se você continuar aprendendo inglês com este canalzinho, a gente se vê no próximo vídeo. Take care. Bye bye.